Pega, amor, vá. Pega aí pra ela. Só pra ir. Ó. Minha mãe comendo as moras aqui na, no sítio, ó. Olha, gente, que pé de amora gigante. Ó, esse pé de amora gigante. Aqui na... No quintal de casa. E minha mãe tá aqui comendo as moras, mas meu filho... Sabe, docinha, mãe? Uma delícia, né, mãe? É, uma delícia. Quem aí gosta de amora? Quem bem souber, como amora, que a amora é bom demais. Até o chá da amora diz que é bom. Muito bom pra saúde. A amora tem ferro. Tem vitamina C. Tem... Tem tudo, serve... Tem vários benefícios. Aquela galha tá cheia. Vamos comer a amora, meu povo, olha. Uma delícia. Tá cheia de amora, madura, e mãe tá achando, ó. Pega, mãe. Olha, gente. Muito bom.